E aí, meu povo querido, voltamos para as nossas aulas de funções reais. Agora a gente vai começar a conhecer as funções particulares, iniciando pelas funções polinomiais, tá? O que é uma função polinomial? É uma função formada por um polinômio. Essa é a cara de um polinômio. A n x elevado a n, a n menos 1, x elevado a n menos 1, a n menos 2, x elevado a n menos 2, 1 a n menos 3, x elevado a n menos 3. Já vou explicar o que é que significa isso daqui, tá? A minha f de x ou qualquer outra letra em função de x, tá? Que ainda representa como imagem um y ou qualquer outra variável, tá? Mas eu estou usando as variáveis do plano cartesiano, x e y, como a gente estava vendo, beleza? Isso aqui representa uma função polinomial, onde esse an, an menos 1, an menos 2, 1an menos 3, 1an menos 4, até o penúltimo an, que eu vou chamar de a1, para um expoente x igual a 1, e um último an, que eu vou chamar de a0. Aqui é como se eu tivesse um expoente em x0. Qualquer número elevado a 0 é 1. Então, eu não preciso explicitar 1 aqui, né? Porque 1 vezes qualquer coisa, um elemento neutro da multiplicação, não precisa aparecer explicitamente, né? 1 vezes 3 é 3. Então, se eu escrevo 3, é como se eu estivesse fazendo 3 vezes 1, tá? Então, esse a0 é como se estivesse multiplicado por um x elevado a 0, que equivale a 1. Mas o que eu estou querendo dizer com isso? Aqui é só uma maneira de escrever, uma denotação de escrever uma função polinomial, de tal maneira que, se eu tiver um expoente 5, eu estou dizendo que esse número que fica na frente da variável com expoente 5 é o coeficiente da parte literal que tem expoente 5. Por isso que eu coloco a n. No caso, seria a5, tá? É só uma maneira de escrever um polinômio. Na prática, por exemplo, teríamos com o polinômio aqui, uma função f de x igual a um 2x elevado a 7, menos um 6x elevado a 6, mais um x, 5x elevado a 5, menos um 7 terços, x elevado a 3, mais um x, menos 7. Aqui, propositalmente, eu pulei. Como assim pulei? Olha só, aqui eu tenho uma função polinomial do sétimo grau. Vou falar nesse 7, os meus n, que são os expoentes das variáveis, no caso da variável independente, que nesse caso da função é o x, tá? Eles são números naturais, beleza? Não podem ser números inteiros, que poderiam ser negativos, e aí não configura mais função polinomial, que é um outro tipo de função, que a gente vai ver no futuro, tá? Se liga. Nesse caso aqui, ó, eu tenho um polinômio do sétimo grau. Logo em seguida, eu tenho um termo de sexto grau, quinto grau, terceiro grau. Então, eu não tenho explícito o termo de quarto grau, mas ele está aqui. É como se o número que estivesse na frente do termo de quarto grau fosse zero. Aqui eu poderia encaixar um zero x à quarta. Não faz alteração nenhuma no meu polinômio. Inclusive, isso é importante aprender a completar polinômios. Vocês fizeram isso no ensino fundamental, né? Espero. Se não, em algum momento das nossas aulas a gente vai fazer, talvez não em funções, mas no futuro, em outros momentos. Bom, aí eu tenho o termo do terceiro grau, depois eu parto para um termo de primeiro grau. Mesma coisa, eu pulei o termo de segundo grau, mas é como se eu tivesse aqui um 0x ao quadrado. E aí eu tenho um termo de grau zero, que é a minha variável elevada a zero. Esse aqui eu chamo de termo independente do polinômio, tá? Não depende explicitamente da variável, ok? Se liga. Nesse caso aqui, se eu fizer uma comparação com um polinômio geral, na forma geral aqui, quem seria o meu A maior? Seria um A7, que teria como valor o número 2, que é um número real. Quem seria o meu A6? Menos 6. Quem seria o meu A5? 5. O meu A4, como a gente não está vendo aqui o expoente 4 é explícito, o meu A4 é 0. Quem seria o meu A3?
Menos 7 terços. O A2, do mesmo jeito que o A4, 0. O A1, não aparece número explícito aqui nenhum, mas a variável x se mantém. Então é como se ela tivesse multiplicada por 1, ok? É 1. E quem é o meu A0, que é o termo independente? O A0 é o termo independente, que não depende explicitamente, não aparece assim a variável x explícito. Eu posso estar colocando ela como se estivesse elevada a zero. A gente já falou disso agora. Então, quem é o meu A0? Menos 7. Beleza? Então, assim, eu só estou dando exemplos de funções polinomiais, mas a priori a gente vai estar trabalhando com apenas duas mais importantes agora: a função do primeiro e do segundo grau. Inclusive, vamos começar com elas, tá? Se liga. Então, povo, na verdade, antes de seguir para a função do primeiro grau, uma coisa que faltou a gente comentar. Se eu tenho um polinômio, por exemplo, desse tipo, 3x à quinta mais 4x à sexta menos 8x à décima. Aqui eu tenho um polinômio de grau quê? Grau 10. A gente acabou de ver polinômios na forma geral. Não necessariamente o seu maior grau vem na frente. Como aqui é uma soma, a ordem não importa. Um polinômio é uma soma de termos, tá? Então, eu tenho aqui nesse polinômio explícito três termos: um de grau 10, um de grau 6, um de grau 5. Para aqui, para funções reais, só me interessam polinômios de uma variável independente, que nesse caso a minha variável independente quem é? X, beleza? Então, se eu fosse escrever aqui um polinômio de grau 10, eu teria o meu A10 igual a menos 8, eu tenho na verdade. O meu A9 eu não tenho explícito, o meu A8 eu não tenho explícito, aí eu pulo para o A6, que tem o quê? Valor 4, e eu pulo para o meu A5, valor menos 3. Eu estou dizendo aqui que o A9, o A8, o A7, o A4, o A3, o A2, o A1 e o A0, todos eles valem zero, porque a variável não está aparecendo explicitamente. Beleza. Aqui uma função do décimo grau, uma função polinomial do décimo grau, de grau 10, tá? E a gente falou no começo das aulas de funções, pelo menos a gente usou dois exemplos de polinômios, um do primeiro e do segundo grau, não sei se vocês lembram, qualquer coisa vai lá nas nossas aulas de domínio, que não existe nenhum problema ao atribuir valores no lugar dessas variáveis. E realmente não existe. O domínio de qualquer polinômio, ou melhor, qualquer função polinomial, para a gente aqui no básico, tá? Pensando em função polinomial de uma variável independente, ok? Qualquer função desse tipo que eu acabei de falar, o domínio sempre será o quê? Real. Não existe restrição para esse tipo de função polinomial. Beleza? Domínio R. Posso jogar qualquer valor aqui no lugar da variável x, que eu sempre vou encontrar uma imagem, um valor de imagem. O que é que eu quero dizer? Por exemplo, eu posso calcular um f de menos 1, tá? Que significa procurar a imagem do menos 1. Basta fazer o quê? 3 vezes menos 1 elevado à quinta, mais 4 vezes menos 1 elevado à sexta, menos 8 vezes menos 1 elevado à décima. E resolver, tá? Será o quê? Menos 3 vezes menos 1 elevado à quinta, expoente ímpar, base negativa. 1 elevado a qualquer valor, 1. Então vai ficar menos 1. Menos 1 elevado à sexta, expoente par. Menos 1 vezes menos 1 vezes menos 1 vezes menos 1. Então vai ficar 4 vezes 1. Menos 1 elevado à sexta mais 1. Menos 1 elevado à décima, tá? Também é positivo. Então vai ficar menos 8 vezes 1. Isso aqui vai dar menos 3 vezes menos 1. 3 mais 4 menos 8. Mais 7 menos 8 menos 1. Então qual é a imagem do menos 1 nessa função? Menos 1.
Aqui é o meu Y, tá? Eu joguei valores de X e estou obtendo imagens. Vou chamar essas imagens de Y, ok? Então eu tenho que ponto nessa função o ponto de abscissa menos 1 e ordenada que eu achei, menos 1 também, tá? Mas só para a gente fechar, qualquer função polinomial com aquela cara, com aquele formato AN, XN, que a gente viu as possibilidades dos ANs, que são chamados de coeficientes de cada termo. O coeficiente do termo do quinto grau nessa função é menos 3. O coeficiente do termo de décimo grau nessa função é menos 8. Então, esses numerozinhos que ficam na frente da variável são chamados de coeficientes, beleza? Então, esse tipo de função polinomial sempre terá domínio real. E a imagem, Celso, qual será a imagem desse tipo de função? A imagem também desse tipo de função será o quê? Real. Porque eu posso jogar qualquer valor aqui e eu também vou obter qualquer valor. Na verdade, ela nem sempre será real. Depende, né? Se os expoentes forem todos pares e os coeficientes forem todos pares, ela não será real, tá? Deixa eu corrigir esse equívoco. Ela estará contida, perdão, nos números reais. Pode ser que ela seja todo o conjunto dos números reais ou não, tá? Agora, finalmente, a gente vai começar a função do primeiro grau. Se liga. E aí, meu povo, vamos seguir a nossa aula para ver agora sobre função afim. Mas antes eu trago uma situação problema, porque a gente já obtém uma discussão inicial com isso, tá? Gustavo vai se deslocar até a casa de seu avô para um jantar em família. Para esse deslocamento, Gustavo precisa chamar um táxi, que cobra como bandeirada a quantia de R$ 5. Ou seja, ao entrar no veículo, ele sabe que pagará esse valor junto ao total. Além disso, para cada quilômetro rodado nesse táxi, Gustavo deve desembolsar R$ 2,50. Com isso, determinar uma expressão matemática que possa indicar o valor a ser pago pelo deslocamento no trajeto para qualquer local quando uma pessoa utiliza esse veículo especificamente, beleza? Então, meu povo, Gustavo vai pegar um táxi. E aí eu quero saber sobre esse táxi, para qualquer pessoa que utilizar esse veículo, quanto ela pagaria, independente do quilômetro que ela rode. Bom, suponhamos que a casa de Gustavo fique a 10 quilômetros, né, do momento que ele pega o táxi. Ele já sabe que ele entra no táxi e vai ter que pagar R$ 5, independente de quanto ele andar. Supondo que ele andou 10 quilômetros, ele vai pagar 2,50 vezes os 10 quilômetros, porque ele paga a cada quilômetro 2,50. 2,50 vezes 10 quilômetros dá R$ 25, mais os R$ 5. Ele vai pagar R$ 30 de táxi, beleza? Bom, mas supondo que eu não sei, não saiba, tá, a quantidade de quilômetros que Gustavo vai percorrer, ou qualquer outra pessoa que pegue esse veículo. Suponhamos uma quantidade X. Quanto ele pagaria ao final da corrida, ou a pessoa? R$ 2,50 vezes X, que é a quantidade que eu vou caminhar, acrescido de R$ 5, ou seja, somado a R$ 5. No final das contas, essa expressão, para mim, terá o formato de uma função que eu vou chamar de função afim. Beleza? É uma função, eu preciso do valor dos quilômetros para encontrar o valor da corrida. O valor da corrida depende do valor dos quilômetros, beleza? Bom, bora seguir lá para o nosso quadro para a gente falar um pouco mais e trabalhar com esse tipo de situação, tá? Fica aí. Então, pessoal, vamos agora que a gente conhece um pouco de funções polinomiais, a gente viu um pouco da ideia de funções polinomiais, entrar nas principais funções polinomiais para a gente. Começando pela função do primeiro grau, que é também uma função chamada afim, tá? Se liga. A gente acabou de ver um exemplo contextualizado da ideia de uma corrida de táxi. Esse exemplo geralmente é trivial, sempre se coloca, mas é muito bom para a gente ter a ideia de função do primeiro grau, tá? Ou função afim. Se liga. A nossa corrida que a gente acabou de ver dizia o seguinte: eu entrei no táxi, se bem que eu nem pego mais táxi, a gente costuma agora pegar Uber, né, que é mais barato.
Mas supondo que a gente resolveu pegar táxi, não é que nem minha cidade aqui, que é difícil achar um Uber, a gente vai e pega um táxi. Beleza, entrei no táxi, paguei R$ 5, que é um valor fixo, né? A gente vai falar depois desse valor na função do primeiro grau. E aí, a cada quilômetro que eu ando nesse táxi, cada quilômetro aqui representa os quilômetros, a gente acabou de ver a situação, problema, eu pago R$ 2,50 fixo por cada quilômetro. É como se fosse uma taxa. Na verdade, é uma taxa fixa. A gente também vai ver sobre isso mais detalhadamente na próxima aula. É uma taxa fixa que eu pago a cada quilômetro rodado, tá? Então, por exemplo, se eu andar 3 quilômetros, eu vou pagar quanto? 2,5 vezes 3 mais 5. 7,50 mais 5, eu vou pagar R$ 12,50 pela minha corrida, tá? Tudo bonitinho. Se eu pensar isso aqui como uma função real, e esquecer que trata de uma corrida de táxi, qual é o domínio dela? Todos os números reais. Mas isso se não estiver atrelado ao problema. Por que se não estiver atrelado ao problema, meu povo? Porque, pense comigo, X representam quilômetros que eu vou andar nesse táxi. Se eu penso em números reais, existem quilômetros negativos, existem quilômetros quebrados, existem valores quebrados. Eu andei 2,5 quilômetros, eu andei 3,5 quilômetros, eu andei aproximadamente 1,36 quilômetros. É aceitável números reais positivos. Eu nem sei se chega a ser aceitável. Não chegam a ser aceitáveis números irracionais. Por exemplo, eu andei raiz de 3 km de corrida, mas eu posso ter andado 7,35 km. Então, eu poderia dizer que nessa situação de problema, para o problema, eu posso ter um domínio dessa função igual aos números racionais, o quê? Positivos. Inclusive incluindo o zero, porque se eu, teoricamente, se eu só entrar no táxi e não andar nada de quilômetros, eu já tenho que pagar o quê? R$ 5. Beleza? Então, nesse caso aqui, eu incluo o zero. Então, aqui é um domínio para o problema. Então, por quê? Porque nem sempre uma função, ela é só um objeto matemático para poder verificar valores. Às vezes, ou melhor, muitas vezes, esse tipo de situação matemática, a função, ela serve para uma situação real. Se é uma situação real, eu tenho que ver as condições daquela situação. Vou fazer uma corrida de táxi. Então, o quilômetro que eu percorro tem que ser positivo. Eu não posso andar menos de 3 km. Eu não posso voltar com um táxi. Enfim, não dá para acontecer isso. Se liga. Então, eu tenho que analisar o meu problema, a minha situação problema. Outra coisa que eu não poderia determinar nessa questão seria o zero da função. Por que, Celso, eu não posso determinar o zero da função? O que significa zero da função que a gente viu nas outras aulas? Qual o valor de x que eu jogo aqui para zerar essa função? Existe x aqui, tal que f de x seja zero? Tá? Pense, galera, qual o valor que eu jogo aqui para zerar essa função? Não vou nem fazer conta. Se eu jogar, para zerar essa função, eu teria que jogar o quê? Menos 2, que aí ficaria menos 5 mais 5. Mas é possível jogar menos 2 nessa função, visto que trata-se de um problema, uma situação real, uma corrida de táxi? Não, gente, eu não posso andar menos 2 km. Então, essa função aqui nunca é zerada. Essa função aqui, atrelada ao problema, não é zerada. Então, assim, eu vou ter que me preocupar todas as vezes que a minha função estiver atrelada a uma situação problema. Se for só uma função para eu brincar de achar zero, de achar gráfico, não. Eu vejo o maior domínio, eu vejo a maior imagem,
Mas se isso estiver associado a uma situação real, eu tenho que me preocupar, beleza? Bom, eu vou parar por aqui e na próxima aula já venho com o conceito de função afim e de função do primeiro grau também, tá? Apesar de uma função do primeiro grau ser uma função afim, nem toda função afim é função do primeiro grau. Na próxima aula a gente vai ver isso, beleza? E vai trabalhar com as funções num domínio mais expandido. Funções não necessariamente atreladas a problemas. Porque se eu sei pensar nela amplamente, eu vou pensar nela específica do problema. É só entender a situação que está acontecendo ali. Beleza? Então fica aí, galera. Um abraço, curte, compartilha e até a próxima.